Eu tô no comecinho do vídeo aqui pra dar dois avisos pra vocês. Eu sei que eu não tô postando muito vídeo, frequentemente eu tô vacilando com vocês. Peço desculpa que minha casa tá em reforma, então eu só posso gravar em horário vago, beleza? Por causa do barulho e muito mais por causa da poeira e tal, eu não fico muito em casa, então peço realmente desculpa a vocês. E outra, galera, o meu mouse ele tá com um defeito muito sério, que ele tá afundando o botão, então às vezes eu tenho que ficar clicando nele, ou até mesmo fazendo força para ele tá podendo voltar. Então peço desculpa, já já eu vou estar comprando outro mouse aí. Então é isso, galera, espero que vocês curtam essa gameplay, que deu um pouco de trabalho. Valeu, falou, é nóis, galera. Fui. Bom, galera, já tô aqui na primeira kill, mano. Deixa eu já pegar aqui esse cara aqui. Vamos que vamos. Ai, ai. Eu sou ninja, então esse cara não vai conseguir fugir. Eu preciso achar uma lava, velho, muito rápido. Vai, mano. Você não vai conseguir fugir de mim. Matei, beleza. Beleza. O cara acha que eu sou otário, né, amigo? Mas quem vai dançar é tu. Matei. Caralho, o que que tá acontecendo com os caras daqui, mano? Os caras tá explodindo feito água, velho. Que isso, mano? Beleza. Isso daqui é espada de pedra, pá. Vamos subir, né, galera? Bom, galerinha, esse é o cara. E eu acho que aqui é um buraco de coisa. Caralho? Que é isso? Ah, ele é boxer, por isso. E ele não morreu. Mas mesmo assim eu vou cair aqui embaixo com ele. Beleza. Isso, amigão. Bom, amigão. Caralho, eu errei a lava, legal. Só pra fantasiar assim. Aí. Aqui. Boa. Matei. GG, mano. Caralho, Jeff, parceiro. Acho que tem um Phantom Stomper aqui, velho. Que eu vi um bagulho saindo daqui, mano. Eu tenho que tomar cuidado com isso. Bom, galera, vamos que vamos. Aqui, boa. GG. Caralho, muito OP Fire, mano, em cavernas assim, velho. Caralho, GG, velho. Galera, já tem um outro cara aqui, mano. Então nós vamos fazer o quê? Já que ele tá de costas, nós vamos evitar ele correr aqui. Ele é Gladiator. Ah, de boas. Meu Deus do céu, que é isso? Meu Deus do céu! Não vou precisar nem de lava aqui com esse cara aqui. Eita. Ô, amigo. Você não vai me jogar nessa ravina aqui, parceiro. Você não vai. Você não vai. Boa. Matei. Beleza, o cara relou no fogo e faleceu. Beleza. Olha. Assim que eu adoro, Gradson. Isso aí, parceiro. Isso aí, parceiro. Vamos que vamos. Eu já caio aqui na lavinha contigo já. Aí nós já fica daqui. Boa, Jeff, mano. Tamo junto. Cadê? Vamos jogar esse daqui pra cá. Isso daqui aqui, eu vi. Opa! Já veio já mais um aqui pra gente. Ele que já correu. Eita, pô, acho que eu vou tomar 2-1, certo? É, bem certo. 3-1. 40-1. Calma aí, galera. Calma aí. Deixa eu ver. Ah, só um timinho de 3, razoável. Aí. Ok, matei um. Não sei como, não faço a menor ideia. Mas de boa. Já vou matar o outro aqui. Matei outro. Agora só falta outro que tá lá em cima. Véi, tem que tomar cuidado com isso, mano. Pra mim não morrer assim. Opa. Beleza, parceiro. Você acha mesmo que vai subir assim? Você não vai subir assim, mano. Matei. Bom, agora só falta esse daqui e mais alguns players. Ok, vamos que vamos. Vamos que esse gameplay aqui é nosso. Aqui. Beleza. Ela já faz isso aqui. Nós já usamos o ninja. E já vamos tacar lava nesse cara aqui, porque nós é otário. Matei. Nem precisei. Jeff, mano. Beleza. Aqui. Vamos ficar com essas madeiras aqui. Pá. Enfim, galera, é trap, mano. Eu tenho machado, picareta, tenho tudo. Vai dar ruim isso daqui, mano. Vai dar muito ruim isso daqui, cara. Vai dar muito ruim, velho. Puta que pariu, velho.
Cadê água, mano? Eu quero água. Só consegui água, cara. Cadê? Enfim. Não vou deixar esse cara subir, velho. Não vou usar o ninja. Nem pense. Beleza. Vai, ninja. Vai, ninja. Vai, ninja. Boa. Agora, mano, eu vou precisar agir muito no ninja, cara. Esse cara aqui não parece tancar muito. Beleza. Mas tô com 53 launchers aqui, né? Agora fudeu. Não, não fudeu ainda não. Fudeu ainda não. Agora fudeu um pouquinho. Fudeu não. Beleza, vamos que vamos. Véi, por que esses caras tem porra de launcher, cara? Não era um minuto pro fist. Vamos que vamos. Pelo menos eu consegui matar um. Vai ficar de boa. Não, preciso focar aquele cara. Véi, fodeu. Se eu focar no fish agora eu vou ser puxado, véi. Calma aí. Beleza. Vou usar o ninja. Esse cara, quase derrubei ele. Mano, que dor no cora. Ai. Não, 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 não. Não, aqui, beleza. Não. Não vai usar, matei. Beleza. Aqui. Fudeu. Agora fudeu. Agora fudeu. Fudeu, fudeu. Boa. E esse cara vai usar. Na hora que eu for pegar o fish. Ele vai usar. Não. Boa. Sharp. Preciso me organizar. Mas antes eu tenho que matar esse maluco, velho. Fudeu, galera. Aqui. Deixa eu manter isso daqui comigo. Isso, boa. Agora nós já pode tirar PVP. Com medo disso, disso e disso. Beleza. Mano, se esse cara morrer assim pra mim, velho, vou dar tanta risada, muita. Você não vai correr, não. What? Por que ele me virou essa porra? Beleza. Ai, mano, vem. Isso. Ok. O que eu vou fazer? Vou fazer isso daqui. Beleza, você não vai correr, não. Isso, embaixo de uma árvore. Boa. Continua assim. Boa. Aqui, vamos. Boa. Vai. Boa, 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 boa. Agora GG. Aqui. Eu não posso deixar esse cara ir pra algum lugar aberto, tá ligado? Senão eu vou morrer. Matei! Caralho! GG, galera. Então espero que vocês tenham gostado, mano. Esse gameplay ficou muito foda. Então é isso, galera. Valeu, falou e é nóis.